pessoal que está acompanhando os vídeos, os trabalhos do Hot Campinas, a cobertura da última etapa do Veloparque. Eu sou a Sabrina Lorene, piloto do DTA 1007, e eu vim aqui para falar um pouco para vocês, né, sobre esse acidente, essa explosão que aconteceu no meu carro. No momento, tinha mais de 8 mil pessoas assistindo ao vivo, então eu recebi depois muita mensagem, o pessoal preocupado, estou recebendo até agora. E eu quero assim deixar todo mundo tranquilizado que graças a Deus, a todos os equipamentos de proteção que são exigidos para que se possa participar da prova, nenhum mal me aconteceu, eu consegui sair do carro ilesa, né? A equipe de resgate do Veloparque também de parabéns. Malemar estava fora do carro, o pessoal já estava ali do meu lado, foi muito rápido. Tanto que o piloto que andou comigo disse que visualizou antes mesmo de terminar a puxada dele, que o carro já entrando na pista para ir ao meu encontro. Então foi muito rápido mesmo. E eu tô aqui para dizer que tô bem, que graças a Deus, apesar do susto, tá tudo bem, né? E aos poucos a gente vai agora planejando como que vai ser esse retorno do 1007. E é isso, agradecer a todo mundo que tá me mandando mensagem de apoio, que tá tranquilizando, né? Que depois que o susto passa, a adrenalina passa, a gente fica assim, ainda mais de ver a proporção que foi. Mas que o mais importante, que foram só danos materiais, né? E a vida preservada, tudo preservado, nada me ocorreu. E é isso, a importância, gente, de usar os equipamentos de proteção, né? Foi muito cobrado sobre viseira baixada no Veloparque esse final de semana. No momento lá até comentei que já aconteceu algumas provas de eu não baixar a viseira por causa de sentir um incômodo. E nessa prova, graças a Deus também, com viseira baixada, o que não, né, não me causou nada pior ali no momento com o calor do fogo e a fumaça que adentrou ao carro. Então, isso também foi primordial e a roupa de antichamas, né? É isso, galera. Se divertir, mas com segurança, com prudência. E obrigada aí, pessoal, por todo o apoio.